De hoje até o próximo domingo, Teresina sedia o primeiro seminário de participação social e educação com educação popular nos territórios. O evento é uma iniciativa do governo federal e para falar sobre este seminário e também outros assuntos, nós estamos recebendo aqui no Bancada Piauí, secretário nacional de participação social. Boa tarde, secretário. Esse órgão é ligado à presidência da República, não é mesmo? Boa tarde, bem-vindo à bancada. Boa tarde, sim. A participação social é uma das principais tarefas da Secretaria-Geral da Presidência da República. O ministro Márcio Macedo é o encarregado pelo presidente Lula da relação com os movimentos sociais, com a sociedade civil e da promoção da participação. Já vim aqui me sentar do seu lado, porque justamente, secretário, a gente vai debater um pouco sobre esse seminário que vai ser realizado aqui em Teresina, começa hoje, vai até o próximo domingo, né? A expectativa de participantes de todos os estados do Nordeste, ali tem representantes de movimentos sociais, de conselhos comunitários. Conta pra gente o que vai ser debatido. Bom, nós queremos implementar uma relação maior entre as organizações da sociedade civil que promovem processos participativos e processos formativos para a participação. É um desafio enraizar esse sistema nacional de conselhos, conferências, que vem sendo retomado pelo presidente Lula com muita força, nos territórios, como uma característica básica de cada política, né? O SUS, o SUAS, o CISAM, esses grandes sistemas de políticas públicas já incorporaram a participação social e os seus processos formativos em cada política pública. Para potencializar isso no Nordeste, é que nós estamos recebendo aqui em Teresina essas organizações da sociedade civil, universidades, institutos federais, que promovem esses processos nos territórios para a gente poder avançar. Secretário, a gente sabe, analisando o Brasil de uma forma geral, o Brasil e o cidadão brasileiro passa por um momento de descrédito nas instituições de uma forma geral, questionam, né, essa questão da participação, será que a minha voz vai ser mesmo ouvida? E em ano de eleição é importante a gente trazer também essa informação adicional para o cidadão, para você que está aí de casa, que o seu voto também é uma forma de participação social, né? Não tem dúvida, porque acho que essa descrença nos valores democráticos é uma marca do avanço da direita no mundo. Em muitos países do mundo, nós temos hoje um questionamento do processo democrático. E aqui no Brasil, o Estado Democrático de Direito, de acordo com a nossa Constituição, ele tem uma dimensão representativa e uma dimensão participativa. Faz parte da experiência brasileira, que é referência no mundo inteiro, a participação social para a condução dos assuntos públicos. Aqui se faz audiência pública, aqui se faz consulta pública, aqui se faz participação no orçamento, no planejamento participativo, como o ano passado fizemos o PPA participativo em todo o Brasil, e isso é uma referência para o mundo. Então, defender a democracia é defender a participação social. Em ano eleitoral também, evidentemente, que são duas dimensões que se complementam. E esses processos participativos nos territórios é um enorme desafio, porque a qualidade da política pública, a qualidade do serviço público, ela é medida pelo cidadão, pela cidadã, naquele território onde ela vive, onde ela trabalha, onde ela acessa a saúde, onde ela acessa a educação, onde ela acessa o Bolsa Família. Então, quanto mais enraizado esse sistema de participação estiver, mais a sociedade terá a credibilidade de que vale a pena participar e de que vale a pena defender a democracia contra todos os ataques que ela vem sofrendo. Porque, no fim, né, o cidadão é que sabe qual é o problema ali da comunidade dele. Aqui no Piauí a gente passou e passa ainda recentemente, também tem um orçamento participativo com consulta popular. As pessoas podem colocar ali via aplicativo os pedidos, né, para que o governo faça, seja uma rua, seja uma escola, uma creche. Essa é uma forma excelente, né, quando a população, a sociedade atende a esse chamamento via orçamento participativo. Tem dúvida. Nós fizemos aqui o PPA participativo ano passado, o ministro Márcio, a ministra Simone Tebet estiveram aqui, o ministro Wellington sempre acompanhando a participação aqui no Piauí. E isso tem uma sintonia muito grande com o que o governo do Estado vem fazendo, né? Da mesma forma que a Secretaria-Geral da Presidência foi
instituída nesse mandato do presidente Lula como a porta de entrada da sociedade civil e da participação, aqui também foi criada a SEDES com novas atribuições. É importante que esse pacto federativo parta da União, dos estados, para entrar nos municípios. Essa ideia dos territórios, ela é central para o governo federal, porque o que a gente percebe é que muitas vezes a cidadania fica muito longe e o beneficiário, o usuário da política pública é visto mais como um objeto do que como um sujeito, né? E a promoção da política pública, ela tem por objetivo efetivar direitos. Esses direitos na saúde, na educação, na assistência, né, são fundamentais serem exercidos em plenitude nos territórios. Daí a importância desse seminário e dessa política que o governo federal vem retomando. Ainda ontem, no Ministério do Desenvolvimento Agrário, foi feita a retomada da política de desenvolvimento territorial com participação social. Então é evidente que isso vai contaminando positivamente toda a administração pública para ter como resultado mais qualidade na participação e mais efetividade da política pública para a cidadania. É, o senhor está reforçando bem esse ponto dos territórios, né? Afinal de contas, somos tão diferentes. O próprio Piauí, um estado enorme, se não me engano, temos 12 territórios com características diferentes, com demandas diferentes. O senhor já até pincelou, mas eu gostaria de aprofundar sobre como é que o governo federal tem acompanhado o que o Piauí tem feito em termos de participação social. Bom, Piauí é um grande parceiro, né? Eu, como deputado, estive muitas vezes aqui durante as gestões do atual ministro Wellington, acompanhei esse início do trabalho do governador Rafael Fonteles. É um ritmo muito grande, não só de realizações, mas de processos participativos. E isso é fundamental. Nós temos, infelizmente, governos onde a participação social passa longe. E você pode ter certeza, o resultado da política pública com participação é muito diferenciado. Vou te dar um exemplo da saúde. O SUS é um sistema cuja base na Constituição e nas leis é a participação social. Agora, o Ministério da Saúde, juntamente com o Conselho Nacional de Saúde, lançou o desafio de organizar conselhos locais em todas as unidades básicas de saúde. De modo que nós não tenhamos apenas o Conselho Nacional, o Conselho Estadual e os conselhos municipais. Que nós tenhamos também ali, onde a população acessa diretamente, juntamente com as equipes de saúde da família, com os agentes comunitários de saúde, o envolvimento daquela comunidade. Isso é fundamental, por exemplo, para a retomada da cobertura vacinal, né? O Brasil foi sempre líder mundial no programa de imunizações e nos últimos anos houve uma campanha orquestrada de difamação da vacina. Isso fez com que caísse a taxa de vacinação, não só para a Covid, que foi a mais combatida pelo governo anterior, mas isso refletiu também na poliomielite, no sarampo. Então, na gripe. Veja o risco que a gente está hoje se colocando se não retomarmos essa consciência popular da importância da vacinação. Então, esse trabalho na comunidade, ele é central para evitar fake news, para evitar que a pessoa ache que a vacina vai introduzir a doença no corpo, vai mudar o sexo, vai virar jacaré, tanta bobagem, né, que foi dita sobre a vacinação. Esse trabalho é um corpo a corpo necessário. Não basta trazer de volta o Zé Gotinha para a televisão, muito importante, mas também a gente fazer esse debate com a população. Daí a importância da gente estar enraizado nos territórios em cada política pública. Aqui em Teresina, né, no início da semana, só tinha 13% da cobertura vacinal para a gripe, muito baixo. A gente, inclusive, está divulgando bastante, fazendo esse chamamento. Nosso público, inclusive aqui do nosso programa, secretário, é muito composto por pessoas acima de 50, 60 anos, exatamente o público-alvo. Mas falando também sobre desinformação, sabe o que eu vejo muito? Que as pessoas acham que os conselhos populares seriam uma forma de cabide de emprego. É um trabalho que é voluntário, vindo da sociedade civil, né? É importante a gente trazer essa informação. Não, é uma atividade pública considerada relevante pela lei de prestação de serviços à comunidade absolutamente voluntária e gratuita.
Os conselhos, eles são, na sua grande maioria, bipartites. Governo, sociedade civil. Ao mesmo tempo, nós temos conselhos diferenciados, como é o caso do SUS, que os conselhos são tripartites. Há uma representação de gestores e gestoras, trabalhadores e trabalhadoras, usuários e usuários. Então, essa composição, ela é uma doação que a pessoa faz para a sua comunidade, né? Então, evidentemente que há muito preconceito, muita desinformação, mas é uma atividade relevante para o Estado brasileiro e ela é prestada voluntariamente por cidadãos e cidadãs que doam o seu tempo, sua inteligência, sua vontade para melhorar a vida da comunidade. Tem um conselho que é muito importante, um conselho nacional que foi desativado bem ali no início do governo Bolsonaro, que é o Conselho Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional. O resultado disso nós vimos, né? Um aumento aí substancial da insegurança alimentar, porque os conselhos é que promovem, inclusive, as conferências que tem como base ali levar informação até o governo para transformar em política pública. Sem dúvida. Foi um gesto simbólico, né? Uma agressão gratuita, eliminar um conselho criado ainda nos anos 90, que teve um papel fundamental a partir daquelas grandes campanhas lideradas pelo Betinho, por Dom Mauro Morelli, por organizações da sociedade civil de combate à fome. Já foi, já voltou. Para que acabar com um conselho que é voluntário, em que o governo é minoritário, a grande maioria do conselho é de entidades da sociedade civil, é um conselho que planeja todas as grandes ações do sistema de segurança alimentar e nutricional. Ele é a participação numa rede de ministérios coordenada pela Caizan, aliás, o ministro Wellington é o responsável, né, por essa política, e os resultados já começam a aparecer, né? Ainda ontem nós tivemos a belíssima notícia de que a retomada dos programas sociais seriamente conduzidos, como é o caso do Bolsa Família, e de outras políticas de segurança alimentar, já foi responsável por tirar 24 milhões de pessoas da situação de fome em que estavam. Então, o grande desafio é que isso não seja sazonal, né? Entra um governo, ativa as políticas, a fome vai. Muda o governo, um doido qualquer elimina essas políticas, a fome volta. A ONU reconheceu o esforço brasileiro, inclusive levou para o mundo as experiências de combate à fome no Brasil. A gente espera uma grande sustentabilidade nessas políticas nos próximos anos para consolidar, né, a retirada do Brasil novamente do mapa da fome da ONU. Oh, se Deus quiser, a gente consegue sair. É muito difícil ver um Brasil como o nosso, com tanto potencial, com tanta riqueza e tantas pessoas ainda vivendo em insegurança alimentar. Secretário, nosso papo poderia durar a tarde inteira, nosso tempo não permite, mas para finalizar, gostaria que o senhor convidasse o pessoal de casa para participar do seminário. Bom, Sayuri, eu queria agradecer a oportunidade. É muito importante que a participação ganhe, né, a sociedade. Há muitas formas de participação digital hoje, como você mencionou, as experiências de orçamento participativo aqui no Piauí comprovam que as pessoas devem estar integradas em todas as formas de participação. Esse seminário é um seminário mais restrito, são representantes de vários estados que estarão aqui, teremos a abertura logo mais à noite, mas eu queria que vocês procurassem conhecer nos territórios onde vocês vivem os conselhos, o conselho da escola, valorizar o conselho da merenda escolar em cada escola, valorizar o conselho local de saúde, valorizar a participação nesses processos, como os que o governo do estado iniciou agora, do OPA, né, para que a sociedade possa definir com o governo os rumos do orçamento. Muito importante, é uma parte do tempo que você dedica para melhorar a sua comunidade, melhorar a sua cidade, o estado do Piauí e o Brasil. Então, participe bastante e mexa com a sua cabeça para enfrentar, né, os grandes desafios que o Brasil tem hoje. Tenho certeza que com a sua participação nós vamos ter um Brasil melhor ao final desse processo de governo, que será perpetuado, né, quando as pessoas participarem cada vez mais.
Secretário, muito obrigada pela sua presença aqui no Bancada. Quando voltar ao Piauí, volte ao nosso Bancada Piauí. Com certeza, estaremos aqui à disposição, né? Já temos aí a previsão de voltar no segundo semestre, está aceito o convite. Tá certo. Obrigada. Obrigado, bom seminário. Valeu.